Oh, alles auch ja, aber der war nicht. Este governo ha bisogno di superare i diagnostici, la voce quinta, la sesta. E questo governo ha bisogno di servizio, di visione, di dia. Ne è vero? Se è poca, la testura di dia, conclusione, se è il sesto governo, ne è. Però poi ha bisogno di attuare. Vai ver, semana ainda nem, há uma preocupação na reforma do governo de Palma para a entrega do Presidente da República do, a que for possível, do membro do governo ser a semana ainda. Para depois começa o serviço para o programa do governo de Palma, do Parlamento, o orçamento retificativo, orçamento de transição. Então, você fala o serviço nesta semana ainda e a Palácio Novo? Ah, sim, ao cara Florilia Nain, se o município todo é a região administrativa especial, para mais né, para tu, o local para a mudada da filha falar de juramento. Obrigado.